Então, galera, agora a gente tem também um apoiador muito forte que tá do meu lado sempre, que é a Dodger, que tá apoiando esse projeto do coach de Descubra. Descubra o quê? Pra cá. Tá em um lugar aberto assim. Aberto, vai embora. Aqui que eu vou morar agora. Lá. Minha casinha.